Olá, eu sou a Naja do Kitchen for Dummies e hoje a gente vai experimentar essa novidade da Garoto para Páscoa desse ano. Que é o ovo unicórnio. Ele tem 210 gramas. Ele é chocolate branco com pastilha de chocolate colorida. E antes de começar esse review, eu vou pedir para, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar um curtir, que é muito importante para o canal crescer e eu continuar fazendo vídeos como esse. Se inscreve no canal e segue a gente no Instagram, já são mais de 100 mil por lá. O link está na descrição do vídeo. Vou abrir aqui para vocês verem. Já dá para ver os confeitos aqui. Desse lado não tem tanto. Desse tem um pouquinho mais. Aqui dá para enxergar melhor, ó. E vem esse saquinho aqui de confeite também. É, esse lado ficou faltando bastante. Ficou mais concentradinho aqui, ó. Aqui estão os confeitos que vieram nessa embalagem, né? E são confeitos bem simples, que nem o do Garoto Cores mesmo, do ano passado. Tem o chocolate aqui por dentro, a casquinha crocantezinha por fora. Mas alerta a formiga que é bem doce. E é a mesma coisa que eu falei no Garoto Cores, né? Não vai esperando o M&M, não. É confeitinho bem simples mesmo. Mas é gostosinho. Quebrei uns pedacinhos para vocês verem. E agora eu vou experimentar. Experimentei aqui, achei gostoso, mas alerta a formiga porque é bem doce, principalmente por causa dos confeitos, né? Que é açúcar puro. Eu não ligo, até gosto, mas eu sei que tem gente que não gosta muito. Mas até que eu achei que ele tá um pouco menos doce do que o Garoto Cores do ano passado. Não sei se é só impressão, se eu tô mais tolerante hoje para açúcar, mas foi essa a impressão que eu tive. Mas ainda assim tem que ser formiga. Acho que o único porém mesmo fica por conta da falta dos confeitos, né, espalhados aqui pelo ovo. Que é bem legal quando você morde, você sente a crocância dele. Só que não veio tantos, né? Principalmente desse lado aqui. Tanto é que eu fui esperta, peguei desse, né, que tava cheio. Mas mesmo assim, acho que quem curte chocolate branco e quem é formiguinha, óbvio, vai gostar. O chocolate também é bem macio e afunda na mordida. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima!